Microfone, por gentileza, Helenise, o microfone, fazendo favor. Me perdoe. Boa noite a todos e todas. Sejam bem-vindas ao curso de extensão Quarta Consciência, Educadores Brasileiros, um curso promovido pelos grupos Extraeb, UFOPA, Extraed-BR, UFOPA, Extraeb, IEP. Aproveito e convido a todos a conhecer nossas atividades a partir das nossas redes sociais, nossos canais no YouTube, nossos sites. Sigam, comentem, compartilhem, conheçam lá as nossas atividades e compartilhem com os colegas de vocês. A programação de hoje abordará o educador Lourenço Filho. Na primeira parte, nós teremos a fala do professor Dr. Marco Antônio Oliveira Gomes. Em seguida, nós teremos um espaço para as perguntas. As perguntas, elas vão ser feitas no chat. Vocês devem colocar a pergunta no chat, colocando o nome de vocês, a cidade e a pergunta. E quem está participando, aproveita, entra aí no link que nós colocamos do Padlet, que está sendo fixado no chat. Tirem aquela foto bonita, coloquem a foto de vocês e de onde vocês estão falando, a cidade. Essa foto ela pode ser tanto uma selfie tirada simultaneamente ou uma foto da galeria de vocês. Aproveitem para a gente ter esse momento aí de interatividade com vocês. Nesse momento, eu vou passar a palavra aos coordenadores do curso, os professores, a professora Lília Colares, da UFOPA, e o professor Heraldo Batista, do Extraeb. Boa noite, Lenise. Boa noite, professora Lília. Professora Lília, a senhora pode fazer Professora suas palavras Lília. de boas-vindas? Boa noite. Boa noite, professor Heraldo. Obrigada aí, Helenise, pela abertura. E eu quero dar uma saudação, né, ao Extraeb-BR Fopa e ao Extraeb-LIEP e a todos os docentes que aceitaram o convite de ministrar as aulas nesse período de agosto a dezembro de 2021. Né? São professores de diferentes instituições do Brasil que estão compondo aqui para a gente poder efetivar essa nossa proposta de curso de extensão. Nós temos docentes da UFMS, da UEM, da UFOPA, da UNI, da UFSCar e da UniOeste que estarão conosco durante todo esse segundo semestre. Também eu quero agradecer a todos que compõem o grupo de trabalho para a realização desse curso de extensão, né? Em especial, eu destaco a coordenação geral, que é composta pelo professor Heraldo, juntamente comigo, professor Anselmo Colares e o professor Marco Lamarão. Né? Nós temos também, para trabalhar aqui junto conosco, nesse momento, a equipe de secretaria do curso, que é composta pela Tânia, pela Lediane, pela Verielle, né? Temos também uma equipe de mídia, que é o Lucas, Helenise, Maria, Heraldo, o Wellington e o Marco e a Maria Luísa. E temos também a equipe de divulgação, né? A Taline, a Márcia, o Heraldo, o Wellington e a equipe de certificação digital, que é a Bruna, Ângela e a Lisiane. Então, eu quero dar uma saudação especial a todos os quase 300 cursistas inscritos nas cinco regiões do Brasil. E agora eu passo para o professor Heraldo e depois eu retorno novamente. Boa noite, mais uma vez aos colegas, né? Aos colegas do chat, que estão chegando no chat. Muito boa noite, sejam bem-vindos ao início deste curso, nesta noite. Muito obrigado pela inscrição, pela participação, sejam bem-vindos e participativamente enviando as questões no nosso chat. Boa noite aos colegas da retaguarda, aos colegas, né? Que estão ajudando na retaguarda, os diversos colegas. Eu nem vou citar o nome de todos para não cometer injustiça e esquecer de alguém, né? A Helenise, boa noite, Helenise, né? A professora Lília, né? E a todos e todas, como eu já disse, sou o Heraldo Batista, coordenador geral do grupo de estudo e pesquisa,
o Extraeb. É de estudo para estudarmos o mundo do trabalho e suas metamorfoses na sociedade capitalista e a educação pública estatal neste contexto. Grupo de pesquisa, por estarmos vinculados, de fato, agora institucionalmente, ao Laboratório de Investigações Estado, Poder e Educação, LIEP, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e pelo vínculo de estudo e pesquisa que estamos construindo. O Extraeb é solidário às famílias neste momento que perderam seus entes queridos, vítimas de uma política genocida, de um governo comprometido com o grande capital, devastando sonhos, possibilidades, famílias, vidas e esperança. A destruição da saúde pública, da educação pública básica e superior, e a destruição ambiental e do centro de pesquisa desse país demonstra a cara de um governo genocida e fascista. O Extraeb estará presente na luta em defesa dos serviços públicos de qualidade, gratuito e para todos. Neste sentido, somos fora Bolsonaro. Não me alongarei nesta abertura, pois nossa colega, a professora Lília Colares, fará a recepção nominal de todos e todos, né, explicará também a metodologia do curso, as informações gerais sobre o curso, tudo bem? Mas, no entanto, eu quero saudar a todos os colegas, as equipes, né, do STEDBR, da UFOPA, e também do Extraeb, o Wellington Silva, né, o Marco Lamarão, a Maria Luísa, a Veriele Della Justina e a Lisiane Ribas, que é a equipe nossa que está participando deste curso aqui nesta parceria com o STEDBR da UFOPA. Boa noite a todas e todas, e tenhamos todos um excelente curso. E eu passo a palavra agora, não sei se para a Helenise ou direto já para a professora Lília. Professora. Microfone, professora. Cumprimento aos que nos acompanham pelo canal do Extraeb LIEP, né, que é conduzido aí pelo professor Marco Lamarão, e cumprimento também as pessoas que estão nos acompanhando pelo canal do STEDBR FOPA, conduzido aí pelo Lucas Soares. Né, bem-vindos à primeira sessão do curso de extensão Educadores Brasileiros. E muito obrigada pela participação e pelo interesse no tema trabalhado. Eu aproveito também para me solidarizar aos que tiveram entes queridos com vidas interrompidas por essa terrível pandemia que em nosso país alcançou proporções ainda maiores por causa da forma grotesca de condução que teve em desrespeito à ciência e à vida, como bem já falou o professor Heraldo. Então, esse curso de extensão, denominado Educadores Brasileiros, ele é fruto de troca de ideias entre os membros do grupo do Extraeb e do STEDBR e o FOPA. É importante destacar que este curso ele integra as ações de um projeto denominado Quarta Consciência do STEDBR e o FOPA, que ele é desenvolvido quinzenalmente às quartas-feiras na Universidade Federal do Oeste do Pará, desde o ano de 2017. E esse ano, essa edição, ela está sendo desenvolvida no segundo semestre de 2021 e está sendo coordenada conjuntamente com o Extraeb, que para nós é uma satisfação muito grande estar fazendo esse trabalho coletivo. Então, neste sentido, nós trataremos do estudo das questões teóricas sobre 10 educadores brasileiros. Vamos começar com Lourenço Filho, que, inclusive, eu me antecipo aqui e agradeço o professor Marco Antônio, que já está nos bastidores, aguardando para entrar e para começar a trabalhar a nossa temática. Teremos Pascoal Leme, Anísio Teixeira, Fernando Azevedo, Arminda Alberto, falaremos também sobre Florestan Fernandes, Noêmia Saraiva de Matos, Paulo Freire, Nísia Floresta, e fecharemos, com o nosso querido professor
Demerval Saviani aqui, vamos estar falando sobre, sobre o seu empenho enquanto educador brasileiro também, né, à frente aí da pedagogia histórico-crítica. O curso ele está centrado nas ações de ideias desses educadores, né? Então, ele será ministrado em formato de palestra, sendo que as aulas serão transmitidas em tempo real pela internet, por meio do canal do YouTube, dos dois grupos de pesquisa, como a gente já mencionou. Agora, nós falaremos, assim, de uma maneira bem geral, sobre as orientações gerais do curso. É um curso de extensão gratuito, né? Ele vai ser trabalhado agora de agosto até dezembro de 2021. Hoje é a nossa primeira aula, né? Com o professor Marco Antônio. E a carga horária do curso é uma carga horária de 40 horas semanais. A certificação, só tem direito à certificação quem fizer a inscrição na modalidade curso de extensão, que depois vai ser mostrado aí no chat um link para quem está nos assistindo agora e que não teve ainda a condição de que não teve ainda a oportunidade de se inscrever. Então, a gente vai dar essa oportunidade ainda até amanhã para que os colegas possam estar se apresentando. Sobre o cronograma de leitura, ele está disponibilizado, né? Está disponível no endereço também, que depois pode ser colocado no chat. Então, agora, né, a gente sabe que o mais importante dessa noite é a gente ouvir o professor Marco Antônio. Então, por hora, eu me despeço, eu desejo um bom curso para todos nós, né, e agradeço muito a equipe desta noite, né, bem como o professor Marco Antônio, a Helenise, as pessoas que estão nos ajudando para que se efetive esse momento. Então, muito obrigada, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui no nosso canal. Obrigada, professora Lília, obrigada, professor Heraldo. Eu reitero, antes de passar a palavra ao mediador, que ainda é possível você fazer sua inscrição, conforme a professora Lília Colares avisou. Até amanhã as inscrições estarão abertas. E lá no site do TED-BR tem todas as informações necessárias, com todas essas informações que a professora Lília passou, inclusive o link da inscrição. Só vocês acessarem, que lá consta todas as informações. Divulguem entre os colegas de vocês, das universidades, das escolas. Esse curso, com certeza, será importante para todo educador. Nesse momento, eu apresento o mediador do nosso encontro de hoje, o professor doutor Anselmo Colares. O professor Anselmo Colares é professor titular da Universidade Federal do Oeste do Pará. Cadê o professor? Aqui. Ah, sim. Então, o professor Anselmo Colares é professor titular da Universidade Federal do Oeste do Pará, lotado no Instituto de Ciências da Educação, no curso de Pedagogia, é professor permanente do Programa de Pós-Graduação em Educação, o PPGE, o UFOPA, e do Doutorado em Educação na Amazônia, o PGE da UFOPA. É doutor e mestre em Educação pela Universidade Estadual de Campinas, membro do Corpo Editorial Científico Nacional da revista TED-BR Online, da revista Êxitos e de diversos periódicos qualificados. É líder do Grupo de Estudos e Pesquisas História, Sociedade e Educação no Brasil, TED-BR e UFOPA, presidente da Academia de Letras e Artes de Santarém, ALAS, e sócio fundador do Instituto Histórico e Geográfico do Tapajós. É membro da Sociedade Brasileira de História da Educação e da Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, a ANPED. É bolsista produtividade CNPq, e tem experiência na área administrativa, no ensino e na pesquisa, com ênfase em história da educação. Boa noite, professor, seja bem-vindo, bom trabalho. Obrigado, Helenise, boa noite a toda a equipe. Já foi dito aí pela professora Lília, que elencou o conjunto de pessoas que está contribuindo
É um grupo muito grande, né? Não é presencialmente. Se fosse uma atividade presencial, daria para ver todo mundo junto, né? Mas por esses sistemas, alguns precisam ficar, como costumamos dizer, nos bastidores, né? Tem os que vêm à frente, mas para que isso possa acontecer, tem muitos outros aí atuando, né? É uma equipe numerosa, envolvendo colegas docentes, pesquisadores, estudantes de pós-graduação, dos nossos cursos de mestrado e doutorado, envolvendo também alguns estudantes da graduação e que realizam trabalhos de iniciação científica, né? Então, é um grupo bastante qualificado, empenhado em contribuir para a formação das pessoas de um modo geral. Quero destacar que, antes das perguntas, eu vou fazer uma referência aos locais que estão participando desta nossa atividade. São muitas pessoas de muitas cidades do país, né? Tem uma lista aqui enorme, cidades de todas as regiões do Brasil, vários estados, né? Então é uma satisfação muito grande a gente poder estar realizando essa atividade com essa abrangência, nesse momento da transmissão. Claro que, como isso fica nas redes do YouTube, vai ser possível também ser acessado por um número muito maior de pessoas, né, do que os que estão inscritos nesse momento. Quero reiterar mais uma vez que quem ainda não fez a inscrição, na modalidade de curso de extensão, ainda poderá fazer até amanhã, e assim terá direito à certificação. Mas, independente dessa inscrição, estas palestras que ficarão disponibilizadas podem ser acessadas a qualquer momento, e elas objetivam exatamente que todos nós possamos ampliar os nossos conhecimentos sobre esses educadores que fizeram e continuam a fazer história em nosso país. E para quem trabalha com a educação, para quem trabalha na perspectiva da formação das pessoas, é muito importante conhecer estas ideias e ações que foram desenvolvidas, né? O nome do curso é Educadores Brasileiros. Nós usamos esse nome, mas ele envolve educadores, educadoras, envolve pessoas que se dedicaram a não apenas formular concepções, ideias, mas principalmente pessoas que realizaram atividades educacionais de caráter social, né? Todos os que foram listados para esse curso, né, o conjunto de educadores e educadoras das quais nós vamos tratar, são pessoas que têm na sua vivência, no seu currículo, essa profunda preocupação com a sociedade, né? Para que, através, pelo meio da educação, por meio da educação, as pessoas possam ter melhorias coletivas, né? Para que a sociedade possa ser cada vez mais uma sociedade includente, uma sociedade com justiça social, né? E nós vamos ver essas características nesses educadores. Hoje, começando com a exposição feita pelo professor Marco Antônio, a exposição do educador Lourenço Filho. Mas antes, então, quem vai falar sobre o Lourenço Filho é o nosso colega, professor, doutor Marco Antônio de Oliveira. O Marco, permita-me chamá-lo assim, meu colega, né, que nós cursamos a nossa pós-graduação na mesma instituição, né, que foi a Unicamp, já tivemos a oportunidade de trabalhar juntos na Universidade Federal de Rondônia e também participamos do Grupo Nacional de Pesquisa, que é o STED-BR,
grupo História, Sociedade e Educação do Brasil. Por isso, eu tomo essa liberdade, Marco, de chamá-lo dessa maneira. Mas, na apresentação pública, quero dizer que o Marco ele tem licenciatura plena em História pela Pontifícia Universidade Católica de Campinas, cursou Pedagogia na Faculdade de Ciências e Letras Plínio Augusto do Amaral, fez o mestrado e o doutorado em História e Filosofia da Educação na Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, trabalhou como professor de História na Educação Básica e também professor adjunto da Universidade Federal de Rondônia, no Departamento de Ciências da Educação. O professor Marco Antônio Oliveira tem experiência nos temas História da Educação, Trabalho em Educação, Estado e Políticas Públicas em Educação e Fundamentos do Ensino de História. Atualmente, ele é professor adjunto da Universidade Estadual de Maringá, no Paraná, lotado no Departamento de Fundamentos da Educação. E ele é integrante, né, do corpo docente do Programa de Pós-Graduação em Educação da UEM, na linha de pesquisa História e Historiografia da Educação. É também líder do grupo de pesquisa Fundamentos Históricos da Educação, lá na UEM, vinculado ao CNPq, e participa do grupo de pesquisas História, Sociedade e Educação no Brasil, STEDBR, ainda da UNI, e do grupo de pesquisa Política, Religião, Educação e Modernidade, aí da Universidade Estadual de Maringá. Marco, muito bem-vindo, obrigado mais uma vez aí por aceitar, né, contribuir com esta formação e por estar abrindo, né, essa atividade. Né? É sempre um desafio maior ser o primeiro a fazer a exposição. Que você sirva de inspiração para todos nós que vamos sucedê-lo e vamos conhecer mais, então, sobre esse educador brasileiro, Lourenço Filho. Marco. Obrigado, Anselmo. Boa noite a todos e todas. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a oportunidade de participar do curso Educadores Brasileiros. Parabenizo os organizadores na pessoa dos professores Heraldo, Anselmo e Lília. É uma honra e uma tremenda de uma responsabilidade ter um nome lembrado por vocês, né? Quero dizer também que tenho um carinho, né, e um respeito muito grande pelo Anselmo e pela Lília, né? Os dois foram muito importantes na minha trajetória e ingresso no ensino superior, e isso é uma coisa que eu não esqueço, eu vou levar para sempre na minha memória. E também gostaria de prestar minha homenagem, minha solidariedade aos familiares e amigos das vítimas da Covid no Brasil, que já devem ter passado dos 558 mil, a última estimativa que eu vi, né? É lamentável ver tantas vidas perdidas nesses tempos. Isto posto, né, sem mais delongas, coube a mim a tarefa de abordar a trajetória, ainda que de forma muito sintética, né, de Manuel Bergson Lourenço Filho. Né? Ao historicizar a trajetória individual de Lourenço Filho, não é possível, do meu ponto de vista, desvinculá-la do contexto histórico e das lutas travadas em seu tempo, de suas opções políticas ou mesmo das condições materiais, né, que forjaram os debates sobre a escola pública. Pode ser uma obviedade o que eu vou dizer, né, mas Lourenço Filho ele expressou a figura de um intelectual do seu tempo, viveu os momentos em que foram travados grandes debates educacionais e participou ativamente de um projeto educacional identificado com o movimento Escola Novista. No entanto, antes de falar um pouquinho da trajetória de Lourenço Filho, eu penso que é importante termos clareza
que, pelo menos até o final do século XIX, a educação aqui no Brasil reproduzia um pensamento marcadamente religioso e tradicional. A educação era muito mais um adereço que conferia prestígio aos membros da elite, quem podia usufruir da educação, né? Em meu entendimento, não se tratava de um fenômeno descolado da realidade, né? É importante a gente não esquecer que foram 350 anos de escravidão no Brasil, né? Uma cicatriz que ainda não cicatrizou, de uma economia orientada pelo latifúndio para a exportação de produtos primários. Nesse contexto, né, que eu estou colocando, não poderia a escolarização das camadas mais pobres ser uma preocupação dos grupos dominantes, a escolarização das massas não se traduziu, né, na eliminação do analfabetismo, né? Com a proclamação da República em 1889, que atendeu fundamentalmente os grandes proprietários de terras, né, principalmente de São Paulo, não houve uma ruptura com o passado oligárquico. O latifúndio e o caráter dependente da economia, eles foram mantidos, né, na figura do coronelismo, né? Apesar das mudanças que ocorreram, manteve-se o essencial, a estrutura desigual. E isso pode ser verificado, por exemplo, nos índices de analfabetismo do final do século XIX, início do século XX. Em 1890, nós tínhamos aproximadamente 82% da população acima de 15 anos analfabeta. Em 1920, embora tenha caído um pouco, né, para 71%, mas ainda era um índice altíssimo de analfabetos, né? Além do analfabetismo, a educação ela expressava todo o conservadorismo da sociedade, né? Os métodos naquele momento pautavam-se fundamentalmente na repetição e na memorização. As poucas escolas que existiam no período eram frequentadas fundamentalmente pelos filhos das famílias de classe média. Os ricos, segundo o professor Pascoal Leme, né, contratavam preceptores, geralmente estrangeiros, que ministravam, né, as suas aulas em casa, ou ainda, né, os filhos dessas camadas mais abastadas mandavam para colégios particulares aqui ou fora do país, né? Então, como se vê, as camadas mais pobres não tinham acesso à escola, né? O que chama atenção, me chama atenção particularmente, é que mesmo com a maior parte da população no campo, a gente não pode esquecer que o Brasil era fundamentalmente um país agrário, né? Economia exportadora, as políticas públicas estavam direcionadas fundamentalmente para atender as populações urbanas, em detrimento da população rural. De modo geral, o que se percebe é que, em 1920, havia uma percepção de que o regime republicano, né, fracassara na luta pela instalação de uma modernidade cultural e de uma democracia social. Particularmente, eu não sei se fracassou, eu imagino que esse era o projeto mesmo, né? O projeto de segregação, né? De qualquer maneira, havia uma insatisfação social muito grande por volta do centenário, o primeiro centenário da independência em 1922, né? Dado o alto grau, né, de analfabetos aqui no país. E nesse momento histórico, né, vem um processo, né, de crescimento das cidades, crescimento das indústrias, novas demandas e uma demanda pela escola, pela escolarização. Os anos 20, particularmente, para mim, são muito simbólicos, muito emblemáticos, porque é nesse período que nós temos o surgimento do Partido Comunista, 1922, criação do Centro Dom Vital, um centro
vinculado aos intelectuais católicos, a hierarquia católica, também em 22, os episódios do Forte de Copacabana, a Semana de Arte Moderna, em 1924, o início da coluna Prestes. Todos esses acontecimentos, além de outros, né, eles expressam uma ebulição social, né, uma ebulição política social, né, novas demandas, né, e uma insatisfação com as oligarquias. Só que o discurso educacional ele antecede os anos 20. Né? O discurso em defesa de uma educação, né, de ampliação das oportunidades educacionais, já se fazia em períodos anteriores. E a escola era apresentada como um meio, né, de fortalecimento da nação, né, da nacionalidade e de transformação social. Não é, por acaso, portanto, que o movimento Escola Novista tenha ganhado espaço aqui no Brasil. Né? Em nossas terras aqui se difundiu uma crença muito forte de que pela ação educativa da escola poderia se construir, né, uma nova sociedade, né, adaptando os indivíduos aos processos de transformação que estavam acontecendo naquele momento. Né? E esses processos de transformação têm a ver com o crescimento das cidades, com o crescimento da indústria, que demandava um outro tipo de trabalhador. Né? Nos anos 20, né, no período entre guerras, entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, né, esse processo é muito mais evidente, questiona-se uma série de parâmetros da sociedade oligárquica, da sociedade da República Velha. Né? E esse questionamento, né, gera uma série de tensões. O governo de Artur Bernardes praticamente transcorre em estado de sítio. Né? Então, essas tensões, obviamente, né, geram uma série de discussões, e a escola aparece, né, como instrumento, né, de modernização da sociedade. Né? O crescimento do setor médio também, proveniente, né, do processo de urbanização, reivindica a escola, né, porque se sentia prejudicado, né, com as velhas oligarquias. Se havia uma democracia, essa democracia era para as oligarquias. Né? O voto era de cabresto, o analfabeto não tinha direito a voto. Né? As decisões, né, passavam necessariamente pelos interesses dos grandes proprietários. Né? Então, esses conflitos geram a crise daquilo que vai ser vamos dizer assim, a decadência da República Velha. Nesse panorama, nesse contexto, que é essa importância, né, atribuída à educação, caracterizada por aquilo que o professor Jorge Nagle chamou de entusiasmo pela educação, que é a crença que pela multiplicação das instituições escolares, pela disseminação da educação escolar, seria possível incorporar grandes camadas da população, né, no sentido do progresso brasileiro, né, e colocar o Brasil nos trilhos, né, das grandes nações do mundo. Né. É isso, é esse cenário aqui que vamos dizer assim, que vai favorecer, né, a expansão do movimento Escola Novista. Em 24, eu estava me esquecendo, também é fundada a Associação Brasileira de Educação. Né? E por meio, né, de uma série de debates, de encontros, se divulga os ideais do movimento Escola Novista, né? Por meio de uma literatura que vem da Europa e dos Estados Unidos. Né? São novas ideias, novas práticas, né, que conduzem essas discussões em relação à escola. Em resposta, né, como contraponto à educação tradicional, se valoriza a ideia de liberdade, de individualidade dos indivíduos, toma como base
os avanços científicos da biologia e da psicologia aplicadas à educação. Na crença de que a educação era um fator determinante na mudança social, né? Isso é o ideário liberal. E assim concebendo como algo isolado do contexto, sem que tivesse total clareza das verdadeiras relações que a educação estabelecia ao seu redor. Essas considerações que eu fiz para vocês, elas são importantes, do meu ponto de vista, para compreender a atuação de Lourenço Filho. Para o professor Demerval Saviani, Lourenço Filho foi uma figura importante no processo de desenvolvimento e de divulgação das ideias pedagógicas da Escola Nova no Brasil. Nessa construção, analisar a trajetória de Lourenço Filho, né, um dos líderes de maior expressão por uma escola nova para o Brasil, pode contribuir para esclarecer se as práticas de Lourenço Filho, símbolo de uma educação em mudança, vieram realmente transformar o cenário educacional, criando novos sentidos, dando novos significados e provocando, né, as aprendizagens, ou se simplesmente ajudaram a retificar, né, a ordem estabelecida. Né? O Lourenço Filho foi duramente criticado por ter colaborado com o Estado Novo de Getúlio Vargas, né? O Estado Novo, uma ditadura de 37 a 45, com caráter muito próximo do fascismo. Né? Mas a sua obra merece ser estudada, né? E ela revela as diferentes facetas desse intelectual extremamente ativo e preocupado com a escola em seu contexto social e nas atividades de sala de aula. O seu pensamento, o pensamento de Lourenço Filho, ele demonstra uma estreita relação do cenário nacional com o cenário internacional, relação esta determinada pelas mudanças ocorridas na sociedade em sua forma de produzir a vida, o crescimento da indústria, o fenômeno da urbanização, a ampliação das camadas médias, o advento, né, o crescimento do proletariado, né, a mulher no mercado de trabalho, enfim, são mudanças que estão acontecendo na sociedade capitalista como um todo e que também vão trazer respingos aqui para o Brasil. Né? Então, falando de Lourenço Filho, ele nasce em 1897, de família de imigrantes suecos e portugueses, dedicou-se desde cedo à educação. Foi professor, jornalista, pesquisador em psicologia, como campo científico, com diversas publicações na área de psicologia educacional, autor de literatura didática e, naturalmente, professor em escola primária, escola normal e universidade. Além disso, foi presença marcante, né, nas reformas da educação pública no início do século XX. Segundo o Dicionário de Educadores do Brasil, o Lourenço Filho é apresentado como um escritor que tratou de atividades educacionais em todos os seus níveis, desde a redação de cartilhas, livros infantis, até artigos e livros sobre psicologia, estatística, educação comparada, organização, administração escolar, né, que teve, vamos dizer assim, reconhecimento editorial. Na administração, o Lourenço Filho, ele se destaca, né, em suas iniciativas, criando vários órgãos político-administrativos, seja por meio da legislação, fundando revistas e administrando coleções educacionais. Os títulos e prêmios que ele recebeu, o volume de sua obra e suas publicações, citações no exterior, atestam, né, a importância do nome de Lourenço Filho para o pensamento pedagógico brasileiro. Né? Como educador, ele interviu na organização da sociedade brasileira de modo a engajá-la nas mudanças sociais que acompanhavam os processos acelerados de mudanças que vinham, principalmente na década de 20. Nesse período, discutia-se, por exemplo, né, a ideia de nação, e no momento que o Brasil apresentava uma série de problemas, né, uma série de doenças, tensões sociais, e
a educação ela aparece como uma espécie de panaceia para a solução para os problemas brasileiros. Nesse sentido, o Lourenço Filho entendia que caberia à escola pública exercer uma ação social purificadora, né, se eu posso chamar assim, ao eliminar o fardo do analfabetismo e, dessa forma, se empenhar na ele se empenhou na defesa de um outro sistema de ensino. Ao optar pela educação pública como caminho privilegiado para a construção de um Brasil moderno, os intelectuais dessa geração, e aí não incluo só o Lourenço Filho, né, deixaram uma forte marca na cultura brasileira. Só a título de exemplo, no anuário de ensino do Estado de São Paulo do ano de 1917, organizado por Oscar Thompson, ele é um índice das aspirações de reforma dos conceitos e práticas educacionais na época da Primeira República ou República Velha, né? Ao reassumir a Diretoria Geral da Instrução, Oscar Thompson deu a conhecer o Manifesto Programa, do qual descrevia: a nossa aspiração é fazer a escola nova. A escola nova, para nós, é a formação do homem sob o ponto de vista intelectual, sentimental e volitivo. É um estudo individual de cada aluno, é também um ensino individual de cada um deles, muito embora em classes. É a adaptação do programa de cada tipo de educando. É a verificação das lacunas do ensino do professor pelas sabatinas. É o emprego de processos especiais para a correção de deficientes mentais, a educação física e a educação profissional caminhando paralelamente, né? É a transformação do ambiente escolar, né, num campo de experiência social. É a escola intensa da vida cívica, de cultivo, da iniciativa individual. E para o Lourenço Filho, o que, que seria escola nova? A escola nova, para ele, é uma escola essencialmente socializadora, que emprega sistemas de trabalho em comunidade. É ainda uma escola vitalista, contraposta à escola intelectualista, né, de outros tempos. Então, para compreender as posições do Lourenço Filho, é preciso considerar que, naquele contexto histórico, o Brasil se defrontava com a presença, né, escandalosa de uma série de doenças que estavam presentes no meio rural, né, no campo, mas também nas cidades. A falta de políticas de saúde pública e saneamento, né, estavam presentes em todo o país, inclusive na capital, no Rio de Janeiro, né? Para muitos intelectuais, essas doenças marcavam a sociedade brasileira e desafiavam as elites, né? Exigindo uma intervenção técnica e financeira do poder federal. Ora, o Lourenço Filho, preocupado com essas patologias, com essas doenças que estavam presentes no Brasil, ele opta por resolver essas questões no âmbito das atividades de pesquisa. E aí entra a educação, né? Ele trata da educação como um meio de integração do país, integração da nação, né? E essa é uma questão que está muito presente na sua época. E ele faz isso do ponto de vista biológico. A sua influência, né, a influência que ele recebe no curso de medicina que ele frequentou por 2 anos, né, e dos princípios do movimento higienista, né, é que, vamos dizer assim, forjaram o Lourenço Filho intelectual. E é esse intelectual que é chamado a reformar o sistema de ensino no Ceará, né? Ele vai para o Ceará para promover essa reforma. Diga-se, né, Lourenço Filho não é o único reformador. Vários reformadores buscam implementar os métodos, né, da escola nova nessas reformas. Nesse período, né, que Lourenço Filho vai para o Ceará, ele realiza um censo escolar para determinar onde as escolas deveriam se localizar, introduz as escolas primárias locais,
ao lado da alfabetização básica, conhecimentos que considerava úteis para a vida cotidiana, relativos à higiene, num currículo que deveria acompanhar as leis do desenvolvimento da criança. Em uma escola onde os educadores tinham como tarefa investigar as habilidades e aptidões dos alunos, a fim de orientá-los para as escolhas na educação e para o trabalho. Foi justamente, né, sua incumbência de reorganizar o ensino público no Ceará que levou a percorrer os sertões a fim de instalar escolas e, consequentemente, examinar condições da vida regional e da mentalidade do sertanejo, afirmando o Nordeste como um lugar distante culturalmente dos centros modernos. Lourenço Filho atribuía isso todo ao fatalismo, ao misticismo e ao atraso que caracterizava, na opinião dele, o povo nordestino e que seguia messianicamente o padre Cícero. Nesse contexto de luta pela modernização da sociedade, Lourenço propõe também a reformulação da educação das elites e das camadas populares. Para os trabalhadores, haveria que se expandir a escolarização primária encarregada da educação das camadas populares e, ao mesmo tempo, a seleção dos mais dotados para serem educados nas escolas secundárias. Note, é uma constatação. A perspectiva de Lourenço Filho é uma perspectiva pautada pelo liberalismo burguês, tá? Não se trata aqui de um juízo de valor, é de uma constatação, tá? E não se trata aqui de jogar a produção, essa crítica que eu estou fazendo, não se trata de jogar a produção de Lourenço Filho fora, muito pelo contrário, é um educador que tem que ser lido, assim como Fernando de Azevedo, assim como Anísio Teixeira, que são ícones do movimento Escola Novista. A compreensão dessa trajetória ela é importante na formação dos novos educadores. A presença dos ideais da escola nova e sua influência nas práticas educativas, explicitam a crença no poder da educação, né? Que não é só de Lourenço Filho, né? Mas de inúmeros intelectuais. Tratava-se de ampliar o atendimento escolar e ofertar um novo tipo de educação no momento que a indústria necessitava da formação de um outro tipo de trabalhador, né? Esse momento marcado pela, coloca aspas aqui, a Revolução de 30, a ideia de nação, de regeneração, é muito forte, né? E ela, de certa maneira, casa com o discurso promovido pelo movimento Escola Novista, da qual Lourenço Filho faz parte. A nova educação ela deveria substituir a escola nova, né? Deveria substituir o modelo existente por um que considerasse as bases morais, higiênicas e econômicas, de modo a recompor o sistema político vigente pela nova classe social burguesa em ascensão e adaptar a sociedade, né, aos novos dispositivos de organização da produção resultante da presença cada vez maior das fábricas. Num sistema seletivo de sentido meritocrático, presente na obra de Lourenço Filho, ele vislumbrava a substituição das elites tradicionais, baseada na herança patrimonial, como era comum no Brasil, por uma ordenação baseada no mérito, né, através da formação de instituições de ensino superior, na crença que pela educação seria possível uma reforma social promovida por uma elite intelectual moderna. No delineamento de uma nova escola que se organizava para atender as necessidades da nação e uma perspectiva funcional no uso dos procedimentos técnicos baseados em estudos científicos ao lado de uso de testes de verificação do potencial de aprendizagem, estavam as atividades de laboratório no ensino de formação de professores. Esse novo modelo pedagógico, né, vem da escola nova, baseado nos progressos mais recentes da psicologia infantil, contrário aos métodos tradicionais, baseados em tendências passivas, intelectualistas e verbalistas, que se apoiam em exercícios sensoriais rotineiros e mecânicos, reivindicava-se, né,
maior liberdade para a criança e respeito às características da personalidade de cada uma nas várias fases do seu desenvolvimento. Né? Lourenço Filho também defendia a necessidade de colocar o interesse do aluno como motor da aprendizagem, deslocando o educando para o centro das reflexões escolares. Na educação dita tradicional, o professor é o centro, agora não, agora é o aluno, propondo, por isso ele propõe uma escola mais livre e dinâmica na qual se respeitasse a individualidade do aluno, não reprimindo sua originalidade, baseando a aprendizagem na experiência e na participação ativa nas coisas e nos fatos. Agora, vem um paradoxo, né? Apesar do movimento da Escola Nova criticar o uso de manuais de ensino e com passos metódicos e rígidos a seguir, buscando fornecer um repertório de informações e referenciais críticos para o professor, orientando-lhe a leitura prática, inventiva e rebelde à prescrição dos modelos. Lourenço Filho acaba por elaborar, né, um guia do mestre para a série de leitura graduada, o Pedrinho. O guia é um manual metodológico pautado e elaborado com base, segundo o autor, nos princípios escola novistas, que oferece detalhadamente passos que o professor deve seguir para o desenvolvimento de cada lição contida no respectivo livro do aluno. Então, o trabalho de Lourenço Filho com os testes de maturidade para as crianças em idade escolar e os testes mentais como meio de diagnóstico de evolução do desenvolvimento do aluno eram, segundo ele, a garantia de cientificidade. O uso desses testes para o Lourenço Filho baseava-se na crença que eles se equivaliam à pedagogia moderna aos que as leis de Newton haviam representado para a física. Esses laboratórios de psicologia experimental, delineados por especialistas italianos, caracterizavam-se por um rigoroso espírito de análise e também pela fundamentação mais biológica do que social, adotando as ideias comportamentalistas e discutindo experimentos de Pavlov e de Watson. Né? A nova educação para o Lourenço Filho, né, partindo desses postulados, conheceria as potencialidades da criança medindo, mensurando comportamentos naturais com a maior precisão possível. Assim, Lourenço Filho propôs o uso do teste mental ABC, de sua autoria, no tratamento especial de alunos repetentes em Piracicaba, em 1925. Segundo ele, esse teste identificava as diferenças individuais, os níveis de maturidade entre as crianças analfabetas, detectando a sua prontidão para a alfabetização e conhecendo alguns fatores que contribuiriam para no processo de leitura e escrita da criança, né? Coordenação, índice de atenção dirigida e de compreensão geral. Nesse teste ABC, de acordo com os resultados aferidos, as crianças eram organizadas nas classes de acordo com o grau obtido, os bem dotados, os normais e os subnormais. Trabalhos corretivos no âmbito médico ou no âmbito pedagógico eram indicados quando a criança seria encaminhada para instituições mais adequadas ou para turmas mais lentas, né? Então, o Lourenço Filho, ele atua como um intelectual orgânico, né, da burguesia nesse movimento da Escola Nova. Foi também responsável por uma organização de obras de referência, né, que contribuíram para delinear aquilo que ele foi como educador. Ele descreve a educação como um processo de condicionamento do comportamento, cujos objetivos deveriam ser definidos previamente, levando em consideração a situação a qual o aluno deveria se adaptar. Né? Nesse modelo, ganha força, destaque o papel da hereditariedade. Assim, o Lourenço Filho afirma a existência de habilidades diferenciadas nas crianças, derivadas de suas habilidades intelectuais herdadas. O uso de atividades de aprendizagem propostas por De Crolle e Dewey como os centros de interesse e os métodos de projeto tinham como função considerar as diferenças individuais dos alunos em planos flexíveis de trabalho. Né? Segundo Lourenço Filho, a educação do povo era uma condição para o equilíbrio social, né? Fator de coesão social e de reeducação dos adultos. Então, ele propõe
que os educadores e pais apliquem os conhecimentos da psicologia da infância e, sobretudo, da psicanálise em suas tarefas educativas, né? É, como um autor que se propõe na luta pelas mudanças para o Brasil por meio da educação, ele ajuda a construir ou a forjar um novo tipo de escola, né? Que vai se expandindo em processos concomitantes ao processo de industrialização. É, com base nesses conhecimentos estabelecidos mediante processos empiricamente verificáveis, inspirados nos ideólogos suíços, Lourenço Filho ele ajuda a construir a chamada Escola Nova, ou o movimento da Escola Nova. Agora, a pergunta, né, que eu deixo, mais solidária e dirigida ao povo brasileiro ou apenas revestida de escola de novas teorias? Né? É importante, né, considerar que essa trajetória dele se faz em um momento em que a universidade e a tradição de pesquisa eram praticamente inexistentes no Brasil. Então, é óbvio, ele deixou, né, um legado, deixou luzes sobre o debate do caráter educacional brasileiro no período. Ele idealiza um projeto de escola, né, lança questionamentos sobre os modelos pedagógicos, ele lança, né, novas ideias. Acontece que a utilização de novos métodos e processos educacionais baseados em conhecimentos científicos, né, numa escola pública, leita e gratuita, como um dever de Estado, pareciam caminhar em oposição ao ideário, né, de que uma grande parcela dos alunos e suas famílias, os professores, haviam construído sobre a escola. Né? E também tem que se considerar as condições materiais em que essa escola se forjou aqui no Brasil. Sem levar em conta as diferenças sociais e culturais, Lourenço Filho e outros intelectuais escola novistas compreendiam que o papel da educação, né, de disciplinar aqueles que julgavam fora dos padrões cientificamente organizados. Assim, à luz dessa cultura científica, os sujeitos deveriam, para Lourenço Filho, edificar-se a imagem e semelhança dos padrões de comportamento científicos, né? A imagem e semelhança daquilo que seria o moderno. As práticas propostas nas escolas tinham como função serem agentes socializadoras, destinadas a adaptar grandes parcelas da população a uma sociedade em mudança. Tratava-se de uma forma de adaptar a população ao processo de modernização, né? Além de adaptar a população a essas novas práticas escolares, né, o problema é que se ignorava, né, as diferentes vozes que construíam base da nossa matriz multicultural, tomando por atrasado o povo que não foi visto em suas peculiaridades. Assim, sem entendimento do povo ou dos trabalhadores, né, constituía-se um povo imaginado, né, ilusório. Nesse cenário ganha importância, né, os testes de maturidade do Lourenço Filho. Assim, ele acreditava na existência de uma correspondência direta entre o estado de maturação da criança e seu desempenho com êxito, por meio dos exercícios organizados em atendimento aos objetivos previamente fixados. Nessa relação de ensinar a aprender, a medição do QI também ajudava a organizar as classes seletivas dos alunos. No uso de uma conduta de controle e mediação, ele ajudou a legitimar, por meio do conhecimento e do controle da diferenciação entre sujeitos, políticas de intervenção do Estado, né? A perspectiva biológica numa concepção de sujeito do pensamento objetivo da razão, como norteadora das experiências da vida e das visões de mundo, não deixou Lourenço Filho de intervir sujeitos sociais que sempre estiveram na nossa escola, como uma forma de operar simbolicamente o pensamento onde o espaço social suscita e institui internamente o conhecimento. Nessa perspectiva de conhecimento, ele relaciona-se com o que é relevante para o sujeito, no momento em que ele atribui o valor ao que conhece, transformando não em aprendizagem aquilo que não se relaciona às suas intencionalidades.
Assim, caminhando para o final, Lourenço Filho deixa profundas marcas em nossa escola, onde os conteúdos e avaliação preponderam sobre formas e modos dos alunos compreendê-los e dos professores ensiná-los. Conteúdos de português e matemática são supervalorizados em detrimento dos demais, principalmente nas artes, numa aprendizagem de resultados que prioriza o sujeito da razão. Ele também deixou muitas marcas, né, na escola em relação aos testes como meio de diagnóstico que seleciona alunos e verifica conhecimentos e aptidões. Prova Brasil, PISA, SAEB, são exemplos, né, de um legado que não foi criado pelo Lourenço Filho, mas que tem, vamos dizer assim, relação direta com a produção dele, né? Nesse cenário, também as Olimpíadas de Matemática, patrocinado por institutos, né, que têm como objetivo o estudo da matemática com incentivo à revelação de talentos na área, ganham visibilidade e atenção da escola, né? Por fim, Lourenço Filho, eu entendo que é um clássico, é um autor clássico que tem que ser lido, né? Os estudos sobre a produção teórica e prática, assim como de educadores como Fernando de Azevedo, Anísio Teixeira, que eu citei anteriormente, constituem uma exigência para a formação das novas gerações de educadores. Tem uma perspectiva de manutenção da ordem? Tem, tá? É um educador identificado com o liberalismo burguês? Sem dúvida. Mas isso não significa que a gente não tenha que ler. Eu acho que é fundamental a leitura, até porque Marx, ele não leu Marx para produzir a obra dele, ele leu os autores liberais. Então, eu finalizo aqui essa primeira parte da apresentação, agradecendo a atenção de todos e, mais uma vez, parabenizando os organizadores do evento, né, desse curso de extensão. Muito obrigado a todos, obrigado Anselmo, Lília, Heraldo e demais colegas. Nós que agradecemos ao colega professor doutor Marco Antônio de Oliveira Gomes, da Universidade Estadual de Maringá, por essa exposição muito, muito pertinente, muito fundamentada. Agradeço, então, em nome de todos os cursistas e organizadores, por essa fala esclarecedora, fundamentada, instigante e estimuladora, né, para que todos possamos fortalecer nossas esperanças na educação, na perspectiva social transformadora. Claro que nós trouxemos aí para início, né, da nossa atividade alguém vinculado à nova escola, né? E vocês viram que na programação aí nós vamos fechar com o professor Saviani com a pedagogia histórico-crítica, né? Então a gente vai fazer esse trajeto indo desde uma perspectiva de nova educação, que quem conhece a história da educação, tanto brasileira quanto mundial, sabe que, conforme o movimento da própria história, considerando na perspectiva macro, vai também tendo as sugestões, né, as proposições de mudanças educacionais. Por isso, a abordagem que o colega Marco fez, contextualizando a reflexão e a ação do educador Lourenço Filho, foi muito, muito interessante, né? Permitiu a identificação de diferentes correntes de pensamento, característico de uma sociedade dividida em classes e com grupos e frações de grupos que se articulam tanto ao projeto hegemônico quanto à proposta de ruptura numa perspectiva crítica. Essa proposição da qual o Lourenço Filho fez parte, naquele momento, naquele contexto, representava um salto qualitativo, né? Mas com muitas limitações que depois foram apontadas pelo professor Saviani, inicialmente no livro Escola e Democracia, né?
que, de certa forma, quando a obra veio a público, ela causou assim, um certo desconforto, né? Porque muitos viam na Escola Nova, né? Nas proposições da Escola Nova, muitos olhavam como se fosse, digamos assim, o máximo, né? Como nada mais perfeito do que aquela mudança em que na escola tradicional era o professor, né, o detentor do processo educacional, o centro, e depois a virada para o estudante, né, a mudança das formas de realizar o trabalho pedagógico. Mas aí o professor Saviani apontou os limites do ponto de vista político-social daquela corrente pedagógica. Então, nós, com essa abertura do nosso curso de extensão, e a partir da exposição do professor Marco Antônio, nós vimos que ele destacou as proposições avançadas e também os limites políticos, sociais e educacionais de Lourenço Filho. Né? Uma análise, então, que precisamos sempre realizar para não transformar as pessoas em heróis ou mitos, nem tampouco incorrermos na injustiça de depreciá-las em decorrência de comentários maldosos e sem sustentação, característico das fake news que se tornaram uma praga dos nossos tempos e que temos a obrigação de combater. Né? Essa obrigação de todos aqueles que entendem que o compromisso com a veracidade das informações deve ser obtida com critérios éticos e científicos. Então, Marco, agora a gente vai para as questões que foram formuladas ao longo da sua exposição, não são muitas, mas eu gostaria também de dialogar com você sobre o Lourenço Filho, sobre as questões que você trouxe, além das questões que foram propostas. Né? Fique mais à vontade. A sua fase de ansiedade já passou, você já fez a sua exposição, eu te conheço, né? Sei que tu tens essa ansiedade forte, agora relaxa, a gente vai bater um papo a partir das perguntas que foram encaminhadas pelo chat. Você que está nos acompanhando ainda pode formular alguma pergunta, né? A partir da fala do professor Marco Antônio, a partir dessas observações que eu acabei de fazer. E o Marco vai responder, né? A gente vai dialogar aqui, esclarecendo pontos que ainda careçam de explicações complementares, né? Afinal de contas, é o nosso educador de abertura, né? O Lourenço Filho, enquanto está sendo objeto da nossa reflexão, e o Marco Antônio, enquanto o colega, né, que aceitou esse desafio, esse convite para fazer a exposição. O Marco destacou, né, que o Lourenço Filho tinha essa crença na educação para, pela educação, fazer a reforma social. Né? E, só que pela elite esclarecida, né, e não uma reforma vindo das, o que a gente chama das bases. Né? E esse é um dos limites, né, apontados pelo professor Saviani e por outros estudiosos. Eu quero só dizer a vocês que o Lourenço Filho e vários outros educadores, eles estão inseridos nessa obra chamada Dicionário de Educadores no Brasil, da colônia aos dias atuais. No caso dessa obra aqui, são apenas os já falecidos. Então, tem a presença de muitos educadores de diversas regiões do país que deixaram suas contribuições para a escrita, para as ações no campo histórico-educacionais. Né? A realização da própria história, né? Através do trabalho efetivo que realizaram. Quanto às perguntas que chegaram, se for possível colocar aí na tela, né, para o Marco acompanhar, seria bom. Professor. Olá, professor. Enquanto o pessoal da equipe de perguntas está trabalhando na organização da projeção delas,
nós vamos mostrar para vocês as pessoas que colocaram já suas fotos e indicaram de onde estão acompanhando a transmissão aqui no Padlet. Eu peço aí que o colega coloque a projeção. Eu vou tentar compartilhar aqui, se alguém conseguir também. Estão vendo? Então, nós estamos vendo aí o pessoal que colocou as fotos naquele link do Padlet que nós colocamos. Nós temos aí o pessoal do Ceará, de Quixelô, de Almeirim, de Porto Velho, do Paraná. Temos aí a professora Lília, nossa líder do Stadberg, junto com o professor Anselmo. Vários colegas de Santarém, de Vilhena, em Rondônia. Eu estou aqui também aparecendo, aqui de Santarém. Nosso colega Lucas, que trabalha aí na parte de mídia, dando todo o suporte. Temos colegas da UERJ, de Macapá, de São Paulo, de Alter do Chão, de Campinas. Olha aí, Almeirim novamente, Santarém, de Ariquemes, Rondônia, pessoal da Bahia. Almeirim está em peso aí, né? Tem bastante pessoal. Estamos aqui no Rio Branco, do Acre. Né? Várias pessoas de Santarém, outras pessoas aqui de Minas, que eu estou vendo. Santarém, Piauí, Rurópolis, Uberlândia. Cocal da Telha, Piauí, pessoal de Maringá, de Goiânia, Salvador, na Bahia, Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, vários colegas, todo o Brasil participando com a gente, Rurópolis, novamente Santarém, Araçatuba, Umuarama, Paraná, Sorocaba, Carpina, Pernambuco. Olha nosso colega internacional ali na Alemanha, no momento na Itália, Bauru, São Paulo. Então, quem ainda quiser colocar sua fotinho aí para o nosso registro, é só acessar o link do Padlet, tirar aquela foto bonita e colocar aí para a gente verificar onde vocês estão. Nesse momento, a gente vai voltar para o professor Anselmo, para ele fazer as perguntas ao professor Marcos. Que legal, Helenise, a gente vê as pessoas, né? É sempre uma sensação muito boa nestas atividades remotas, quando a gente pode, pelo menos, visualizar assim, a presença das pessoas, né? Porque nós que tivemos a maior parte da nossa vida como educadores de sistemas presenciais, né? Já ficamos muito incomodados com essa forma, né, dessa distância, né? Apesar de que essa forma também possibilita com que a gente chegue em vários lugares, né? Agora são as contradições, né? Agora mesmo esse curso está chegando em todo o Brasil, né? E mais pessoas vão poder participar, vão poder acessar e conhecer o pensamento e a ação desses educadores brasileiros e educadoras brasileiras, né, que projetaram seus nomes aí na nossa história, né? Então, tem esse lado bom, mas também tem a limitação de não podermos estar próximos, né? E a gente fica muito na dependência o que a gente chama dessa parafernália tecnológica, né? Marco, você já está aí a postos, né? Teve esse momento aí de, a gente poderia dizer, de descontração, né? Você viu aí que a presença de pessoas, colegas ligados à educação de várias cidades do nosso país. E vamos então às questões, né? Que foram divididas aqui em blocos. Eu estou vendo que já está aparecendo na tela, bloco de perguntas. Vejamos aqui a primeira. Agora eu fui pego assim,
Estou meio surpreendido aqui com o tamanho da letra. Não sei se tem como aumentar. Estou tendo uma certa dificuldade. Ah, sim, melhorou. A primeira pergunta é: como mediar a dimensão escolanovista de Lourenço Filho com a contribuição dele ao Estado Novo de Getúlio Vargas e sua escola de cunho personalista e doutrinadora? Foi o colega Marco Lamarão, do Extraeb e da Federal Fluminense, que te fez essa pergunta, Marco. Ok. Boa tarde, Marcos. Prazer tê-lo aqui conosco. Eu vejo da seguinte maneira, não só Lourenço Filho, mas diferentes intelectuais do movimento Escola Novista participaram do Estado Novo, contribuíram com o Estado Novo, porque entendiam que era necessário a ação do Estado como forma, né, de regeneração. Né? Por mais paradoxal que possa parecer, né, e aqui não estou fazendo uma defesa da participação deles, não, né? Mas o ideário escola novista, ele não se aproxima, né, dos ideais, vamos colocar assim, entre aspas, né, com todas as possíveis, revolucionários de 1930. Né? E 1937, ano do golpe do Estado Novo, do meu ponto de vista, é uma continuação de 1930. Né? Então, para muitos, não havia nenhum tipo de, vamos dizer assim, de constrangimento em participar do Estado Novo. Fernando de Azevedo, por exemplo, ele escreve A Cultura Brasileira sob encomenda para o censo de 1940, em pleno Estado Novo. Né? E em diferentes momentos do texto, ele faz elogios ao governo, né, centralizador do Getúlio Vargas. E o Lourenço Filho é outro nesse que caminha por essa vereda. Né? Mais uma observação. Tem um texto, agora me falha a memória, o autor, se o senhor Anselmo puder me ajudar a lembrar, eu agradeço, em que o Alceu de Amoroso Lima, falando de Lourenço Filho, os dois participaram do Conselho Federal de Educação, e ele fala que a posição entre os dois, aliás, católicos e liberais, né, identificados com o movimento Escola Novista, não eram tão distantes quanto parecia, porque os dois grupos defendiam a ordem burguesa. Então, a participação de Lourenço Filho, para mim, não é uma, vamos dizer assim, de se causar estranheza. Você lembra dessa passagem, Selma, que eu falei? Eu lembrei, mas também não consegui. Assim, é prefácio de uma obra, eu não sei se é do Cury. Eu acho que é do Cury, se não me engano. Eu creio que sim. Foi uma das leituras que nós realizamos ali na nossa passagem lá na formação. Né? Uhum. E temos aqui já na tela a segunda pergunta. Como você analisa os testes, procedimentos e métodos avaliativos de Lourenço Filho para a educação, mais especificamente ao ensino público? Isso aí está dentro daquilo que você colocava do paradoxo, né? Ao mesmo tempo em que fazia a crítica aos materiais já elaborados, consolidados, mas terminou também tendo que produzir alguma coisa para suprir algo que ainda era carente, né? Mas vamos à pergunta. Então, eu vejo isso... Você já levantou a bola, né, Anselmo? É um paradoxo, né? Ao mesmo tempo que você propõe maior autonomia para os alunos, né, esquemas mais flexíveis, ele ainda se mantém fiel a uma perspectiva, né,
seletivista, burguesa, uma perspectiva que está identificada com a manutenção da ordem. Né? Agora, eu quero voltar, quero frisar isso. Né? Nós sabemos que não existe sim na história, né, Anselmo? Mas eu diria o seguinte para você. Eu vou repetir Pascoal Leme. Se eu tivesse naquele contexto, naquele momento histórico, eu participaria, porque era aquilo que nós tínhamos de mais avançado naquele momento. Agora, é claro, existe uma série de limitações, uma série de paradoxos, né? E eu penso que essas questões, elas são, no plano, né, do movimento Escola Novista, elas são resolvidas de forma idealística. E aí eu vou me pautar na figura, acho que você foi sua professora também, da Maria Elizabeth Sampaio Xavier, você deve lembrar dela, sim, né? Sim, sim. E tem um livro dela, acho que é Educação e Capitalismo no Brasil, não sei se é esse o título, né? E ela coloca que aqui no Brasil não houve uma discussão de fato sobre a democratização, porque as questões colocadas na Europa, as revoluções europeias, não aconteceram aqui no Brasil. Então, uma série de questões, né? De pautas dos trabalhadores, do movimento socialista, que estavam na Europa, não aconteceram aqui. Então, aqui parece que tudo tentou se resolver por meio da conciliação. E o que a gente percebe é que existe uma conciliação entre o movimento renovador e o movimento mais tradicional, identificado com os católicos, no caso. Já tinha uma questão na tela, poderia ser retomada, e essa questão que agora há pouco apareceu, por gentileza, podem voltar, porque ela se associa bem com essa fala, né? Você pode, na sua continuidade, respondê-la. Ah, tá. que diz assim: Lourenço Filho, na sua ideia inovadora, não contribuiu para massificar o povo como massa de manobra em políticas não sociais? Né? Eu acho que ela tem uma relação muito forte com o que você estava dizendo. Né? Olha, eu não sei se a palavra certa é massificar. Né? Eu vejo o Lourenço Filho como um intelectual, né, que trouxe contribuições, mas um intelectual comprometido com a defesa da ordem burguesa. Né? Ponto. Né? Havia o interesse em massificar a escola, ampliar a escola? Sim. Né? Isso, para a época, era o que havia de mais avançado? Do meu ponto de vista, sim. Até porque o movimento operário estava num refluxo. Né? O Partido Comunista na ilegalidade. 1935 existe uma caça geral aos trabalhadores. Então, o movimento Escola Nova é aquilo que, vamos dizer assim, havia de mais avançado. Porém, é um movimento identificado com a defesa da ordem. Né? Então, eu não sei se a palavra massificar ali é mais correta, mas o que eu vejo no Lourenço Filho, assim como em muitos intelectuais, é a ideia de uma elite condutora, a elite que vai conduzir, né? A ideia da seleção dos mais capazes por meio da escola, só que isso desconsidera as condições materiais de acesso à escola por parte dos trabalhadores. E a bem da verdade, essa escola ela não foi universalizada nesse momento, né? É claro que eu não estou imputando isso à atuação de Lourenço Filho, né? Tem uma série de circunstâncias e a gente não pode, como você mesmo disse, criar fake news e dizer, olha, fulano, Beltrano e Ciclano, os responsáveis pela não universalização da escola, né? Não, não dá para ir por esse caminho. Tá certo. A sua formação em história, Marco, contribui muito para essas respostas pautadas nessa visão de que, primeiro, não tem o si, né, na história, só foi o que aconteceu, uhum. E, por outro lado, não podemos cobrar de uma outra época
um desenrolar, levando em conta que determinadas questões ainda não estavam amadurecidas, não estavam postas, né? Então, isso é muito importante nessa reflexão. Por isso que não dá para tirar o brilho, vamos dizer assim, a importância, né, do professor Lourenço Filho, apesar de que a gente fazendo uma leitura agora, né, e com o que nós desejamos hoje para a educação, a gente percebe mais claramente as suas limitações, né? Mas que tem que, quando colocar no tempo, colocar com a devida honestidade intelectual, né, e científica, tanto o Lourenço Filho como esse conjunto de educadores que nós vamos estar aqui tratando nesse curso. Marco, quando você encerrou sua fala, praticamente não havia perguntas, né? Eu estava até pensando que eu ia ter que fazer contigo aqui um bate-bola, né? E o pessoal nos bastidores estava ali se interrogando como é que seria esse momento, e por conta disso eu fui fazendo as perguntas assim individualizadas, mas agora o conjunto de perguntas é muito grande, eu vou ter que fazer em blocos, né? E aí isso vai exigir que você atente aí para as questões. Deixa eu pegar uma caneta aqui para anotar, Anselmo, então. Isso, faça isso, porque eu vou fazer pelo menos 3 perguntas que constituem um bloco, e na sua fala você procura já respondê-las de uma forma conjunta, né? Olha, Anselmo, eu quero pergunta impressa, viu? Tá certo. Então vamos lá. Mas... É, Marco, assim como a gente sente a falta da presença das pessoas, né? Ainda tem isso, né? Que nós temos que estar nos acostumando com essa realidade, né? Aliás, pergunta digitalizada não aceito, tá? Como diz o professor Saviani, né? É bom a gente assim, não acostumar muito, é bom a gente ser resistência, né? Porque senão é tudo que o sistema maior também deseja. Mas, enfim, aqui a primeira das perguntas é: qual era a relação entre Lourenço Filho e a visão marxiana sobre educação? Olha, essa pergunta vem de alguém que está nos acompanhando na Alemanha, é o Luciano Salles, ele está em Münster, na Alemanha. A próxima pergunta é: quais as principais contribuições de Lourenço Filho ao movimento Escola Novista? Esta vem aqui da minha terra, vem aqui mesmo de Santarém, é da Tânia Castro. E a terceira pergunta, compondo esse bloco, está também aí na tela: quais as principais contribuições de Lourenço Filho... Ah, não, essa pergunta já foi, acabei de falar sobre ela. Se puderem colocar aí a terceira, diferente da segunda, eu agradeço. Se não, vamos à resposta do Marco para essas duas que apareceram. Beleza. Vem mais uma ou não? Posso começar? Acho que sim. Tá. Olha, a relação entre Lourenço Filho, né, e a perspectiva marxiana de educação, eu penso que não há. Eu não vejo, né, são concepções epistemológicas muito diferentes, né? Não tem. Se você pensa numa perspectiva marxiana, você pensa numa educação politécnica, né? Numa educação, né, com vistas à formação da hominilateralidade. Meu Deus do céu, está falhando. Hominilateralidade. Né? E Lourenço Filho está numa outra perspectiva. Eu não vejo relação. Tá? Agora, a luta de Lourenço, não só de Lourenço Filho, né? E aí vou encaixar com a questão número 2. Por uma escola pública, laica, gratuita, né, universal, e não é só uma luta do Lourenço Filho, para mim, já vale muita coisa, já é muita coisa. A busca por uma cientificidade, ainda que você possa eventualmente discordar
dos parâmetros, né, da perspectiva defendida pelo Lourenço Filho, também já é digno de louvor do meu ponto de vista. Né? Porque eu penso que eu vejo o professor como um profissional da educação, um cientista da educação. Então, você revestir essa profissão, né, de um caráter científico, para mim é algo fundamental. É algo que não pode ser deixado de lado. Né? Seja isso dito por Lourenço Filho, seja por Florestan Fernandes, por Paulo Freire ou por qualquer outro educador de qualquer perspectiva. A formação desse professor, né, numa perspectiva científica, né, numa perspectiva que dê a esse professor condições de atuar, para mim já é digno de louvor. Então, é por aí que eu vejo a contribuição do Lourenço Filho. Dá esse caráter. Fala. Agora eu estou vendo aqui no chat privado, eu acho que na sequência você pode tratar do que é a terceira pergunta, que é assim: as ideias de Lourenço Filho, abraçadas pela burguesia da época, corroboraram de qual maneira com os moldes de produção? É a Venância Josefine faz essa pergunta. E do que você estava falando é a sequência disso, né? Então, eles corroboraram com a burguesia da época. Sim, o Lourenço Filho, inclusive, é ligado. O Heraldo, não sei se está presente, mas foi ligado ao IDOT, né? Que é uma instituição burguesa do período. Porque, veja bem, é claro que eu estou fazendo uma generalização, Anselmo, mas nós temos até os anos 30, basicamente, um país agrário exportador. É claro que eu não estou negando as mudanças, mas a característica fundamental do Brasil, colônia, império, e até os anos 30, é um país agrário exportador. Para esse modelo de país, não se requeria uma formação de uma mão de obra mais qualificada, né? Não quer dizer que com o advento da indústria isso tenha mudado substancialmente, mas era necessário uma mudança, né, na formação do trabalhador. Fora isso, existe, vamos dizer assim, um conjunto de forças sociais que demandam por educação. As camadas médias, você tem o movimento tenentista, que para mim foi uma expressão das camadas médias, né? A burguesia que aspira o poder político, mas ela não, a burguesia industrial, né? Mas que não tem acesso porque o Estado ele está loteado pelas oligarquias, fundamentalmente de São Paulo e de Minas. Então, esse discurso, né, da meritocracia, né, da seleção das elites condutoras, tem tudo a ver com as propostas do Lourenço Filho. Não só do Lourenço Filho, mas do movimento Escola Novista como um todo, né? Dentro de uma perspectiva liberal, né? Não se desejava, vamos dizer assim, romper com a ordem social, né? Com a sociedade de classes, mas modernizar essa sociedade por meio da educação. E esse discurso ele é condizente com o discurso da Aliança Liberal, de Getúlio Vargas, dos revolucionários, entre aspas, de 1930. Né? A renovação nacional, a afirmação da ideia de nação, né? A construção de um novo país, de um novo trabalhador, né? De uma sociedade urbana, democrática, claro, dentro dos parâmetros da burguesia, etc. Então, o Lourenço Filho, a minha avaliação, né, ele se encaixa, né, nesse movimento de renovação e se encaixa com o ideal da burguesia. A educação é a solução para os problemas da nação. Muito bom, eu já estava até assim, quase que eu perco aqui o time, Marco, de tanto que eu fiquei contente de te ouvir, né? Muito, muito legal a gente ter essa oportunidade, né, de conversar com os colegas, de estar tendo esta brilhante
exposição e as suas respostas também, com muita propriedade para as perguntas inteligentes, né? Perguntas... Sim. Eu usei essa palavra, nem sei se é a melhor palavra, né? mas enfim, eu vou meio que repetir, que às vezes a gente escuta outras pessoas dizerem assim, né? Mas são perguntas, eu quero dizer assim, que foram muito bem elaboradas, perguntas que demonstram que as pessoas que estavam acompanhando e que elaboraram essas perguntas estavam mesmo ligadas e conseguiram captar bem, né, a sua abordagem e perguntas que nos ajudam muito para esses esclarecimentos. Nós vamos agora, Marco, para o último bloco, né, as últimas três perguntas. Mas antes disso, eu falava que a gente não tem como mencionar as pessoas que estão participando, mas gostaria de aqui fazer um destaque. Vou tentar ler rápido aqui, mas para dizer da região sul, olha as presenças conosco, as cidades, né? Pessoas e suas respectivas cidades. Paranavaí, Ibema, Maringá, Cascavel, Rancho Alegre, Umuarama, Tibagi, Toledo, Cascavel, Santo Antônio de Platina, Londrina, Sarandi, Maringá, Florianópolis, Criciúma, São José, Bagé, Aceguá, Caxias do Sul, Pelotas, Porto Alegre, Flores da Cunha e Canguçu. Desculpa se alguma delas eu não fiz a pronúncia correta, mas você, inclusive, Marco, que agora está aí por essa região, não sei se eu pronunciei bem o nome das cidades. Eu acho que foi... Eu esqueci uma das que falou, acho que sim, mas é de boa. Tibagi? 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 Eu acho que é essa. Estou tentando lembrar a pronúncia agora, mas agora eu vou passar vergonha, Selma. Pois é, essas são de lá. Mas aí, chegando aqui mais para próximo, né, do Nordeste, olha quem nos acompanha. Pessoas, né, não os nomes, mas as cidades aqui ligadas conosco. Mossoró, Cabedelo, João Pessoa, Cubati, Salvador, Teixeira de Freitas, Aratuípe, Lauro de Freitas, Camaçari, Fortaleza, Massapê, Quixelô, Eusébio, Crato, Parnaíba, Bom Jesus, Craíbas, Solânea, Cedro de São José, São Luís, Santa Luzia, Jaboatão dos Guararapes, Carpina. Um abraço aí para as pessoas de todos esses locais. Aliás, o Nordeste é a região do nosso educador escolhido para a abertura desse trabalho, né? O Lourenço Filho, não é isso? Não, ele nasceu em São Paulo, mas ele esteve no Nordeste. Ah, sim, ele foi formador do Ceará. No Nordeste, né? Ah, tá. Lá ele foi secretário, né? Sim. Então tá bom. Obrigado aí pela correção. Bom, a região Sudeste, Centro-Oeste e o Norte eu deixo para fazer a menção daqui a pouco. Vamos às perguntas, aqui para o último bloco. Né? Pergunta 1, professor Marco, por que, mesmo sendo um intelectual reformador, Lourenço Filho e seu pensamento é tão vagamente abordado nos cursos da área da educação? É o Claudinei Frutuoso que faz essa pergunta. Aliás, Claudinei e Marco, antes mesmo da sua pergunta, essa é uma questão instigante mesmo, porque é preciso a gente conhecer os educadores para que nós possamos, inclusive, desmistificar determinadas questões, mas também nos apropriarmos, né, daquilo que foi realizado. Né? É uma falha que eu vejo nos cursos de formação de professores, mas a pergunta... é direcionada para o Marco, que fez a maior leitura sobre o Lourenço Filho, e vai então responder por que que ele tem, né, toda essa abrangência que foi destacada e ainda é vagamente abordado nos cursos da área da educação. A segunda pergunta, ela é feita aqui da UFOPA, da Márcia Lima, da Tejera da UFOPA, e diz assim: a biografia de Lourenço Filho revela sua participação política ativa, inclusive com presença marcante nas conferências nacionais de educação. Dado a esse detalhe,
como é possível imaginar a influência desse educador no momento obscuro como vivemos atualmente? Né? E é uma atualização aí do Lourenço Filho, viu, Marco? E a pergunta 3, encerrando o bloco, encerrando a sessão das perguntas, quais as contribuições teóricas do educador Lourenço Filho para o processo de universalização da educação brasileira, feita pelo Dequim Araújo, salvo engano, ele é um ingressante aqui do nosso programa de pós-graduação em educação. Bem, Anselmo, na primeira pergunta, que é do Claudinei, mandando um abraço para ele foi meu aluno aí na Unir, se é quem eu estou pensando, né? É ele mesmo, que agora está em um doutorado que nós realizamos aqui em rede com um conjunto de universidades da Amazônia, né? É o Educa Norte. Parabéns, Claudinei. É o seguinte, não é só Lourenço Filho que não é visto, uma série de educadores não é visto. Muita gente passa pelo curso de pedagogia, ou mesmo na formação, outros cursos de licenciatura, e não sabem quem foi Paulo Freire, né? Ou Anísio Teixeira, Fernando de Azevedo, entre outros, né? Isso não é visto na maioria dos cursos. Eu fiz um... Ou pelo menos assim, né, Marco? Às vezes até ouve esses nomes, mas não tem a... Não vai buscar a obra que... Né, sim. Os escritos deles, não vai buscar essas conexões entre o que projetaram, entre o que fizeram, as ligações deles com os grupos sociais, né, com as... os interesses econômicos, políticos, sim, né? Porque isso é o que faz falta, né? É mais fácil, por exemplo, você, nos cursos de pedagogia, passar pelo movimento da escola nova, mas fazer aquela passagem de uma ou duas aulas, mas você não trabalha os intelectuais envolvidos com o movimento. Poucos conhecem a trajetória desses intelectuais, né? E aí não é uma... Eu não estou jogando pedra, né, nos professores, né, até porque eu sou professor de História da Educação, mas você trabalha... às vezes as condições de trabalho de professores e alunos e as condições que se encontram as instituições superiores no Brasil acabam contribuindo, né, para esse esvaziamento, vamos dizer assim, que eu diria, dos conteúdos, né, que seriam fundamentais para a formação do professor. Né? O Marcos, desculpa te interromper, mas daí porque esses grupos, né, o STRAEB e o STEDBR, aqui tomaram essa iniciativa, né, de oferecer, sim, pelo menos esse aperitivo inicial, para a partir daí as pessoas buscarem um pouco mais, né? Porque às vezes dentro do curso não dá tempo, né, com, sim, a carga que a gente tem de conteúdos. E mesmo na disciplina de História da Educação e outras nas quais essas questões poderiam ser tratadas, às vezes o tempo não é suficiente. Então, tem que ser, assim, atividades extras, né? Como agora esse curso que vem em muito boa hora. Né? Eu já estou sentindo aqui pelo começo, pela abertura, pela sua presença, eu estou muito esperançoso. Todos nós da organização estamos muito assim, acreditando que seja um curso que vá... trazer importantes contribuições, ajudar a nos qualificar melhor e a entendermos mais o pensamento educacional brasileiro e as ações realizadas por esses educadores, que quando a gente estuda eles, na verdade, está estudando todo um movimento, né? O que está por trás deles, ou ao lado deles, junto com eles, não é isso? Sim, e olha, uma coisa que você falou, que eu tento fazer aqui, dentro das minhas limitações, é a partir das atividades do grupo de pesquisa, estudar determinados temas que eu percebo que não são devidamente, né, trabalhados em sala de aula, mas volto a dizer, não se trata de crucificar ninguém, nenhum professor ou aluno aqui, a gente tem que pensar nas condições materiais em que se dá esse processo, né, dentro da universidade. E eu parabenizo você e o Heraldo, Lília, pela iniciativa desse curso, porque é uma forma, como você falou, de ter um aperitivo de uma série de educadores, não só Lourenço Filho, né, que tiveram uma participação intelectual fundamental, né, na construção
daquilo que nós temos de uma escola, né? E que hoje está em franco ataque, né? Sofrendo vários ataques do Estado brasileiro, né? A segunda pergunta era, você não me mandou impressa, Anselmo, né? Eu não confio no voto eletrônico, eu esqueci, né? Desculpe a brincadeira. Ela está no nosso chat privado, mas eu repito aqui, que a biografia do Lourenço Filho revela a participação política ativa, inclusive com presença marcante nas conferências nacionais de educação. Foi feito pela Márcia Lima, aqui do nosso PGEDA, nosso programa de pós-graduação. E aí, essa participação dele, né, ativa nas conferências nacionais, e ela estende essa pergunta para que a gente, digamos assim, imagine a influência desse educador nesse momento obscuro em que vivemos atualmente, né? Eu arrisco até dizer, Marco, que você fez uma observação muito interessante dizendo que as defesas políticas de uma educação democrática, de uma escola com essas características, né? Eu acho que já daria a ele também uma posição de destaque, mesmo na atualidade, né? Passado Sim. todo o tempo. E, olha, eu não gosto, vamos dizer assim, de dizer, olha, foi o fulano, cicrano e beltrano responsável por isso. Eu vejo ele como participante de um movimento intelectual, né, que junto com outros, né, dentro de uma determinada circunstância histórica, né, levantaram a bandeira da escola pública laica, universal, gratuita. O que o Anselmo acabou de colocar, né, lembrar agora, e hoje, nesse momento obscurantista que vivemos, isso está seriamente ameaçado. Né? Então, mesmo as ações de um intelectual, e aqui eu não estou falando de forma pejorativa, não, tá? Identificado com o movimento liberal, com a burguesia, mesmo essas conquistas, elas sofrem risco, sofrem risco de se perder. Né? Mesmo aquilo que do meu ponto de vista, né, está identificado com a defesa da ordem, Lourenço Filho, mesmo isso está sendo destruído. Né? E daí eu vejo, né, e eu gosto muito de trabalhar Anísio Teixeira, por exemplo, com os meus alunos, eu falo, Anísio Teixeira foi acusado de tudo, de comunista, etc, etc, etc. Então, aquilo que não tem nada de ruptura, até isso está sendo destruído. E não é só Lourenço Filho, todo o movimento da Escola Nova, né, aquilo que ele representou, está sendo colocado abaixo, né, está sendo destruído. A defesa de uma escola pública, laica, universal, gratuita, está sendo jogada na lata do lixo. Né? Lamentável, mas é isso mesmo, né, Marco? Olha, nós estamos agora 21 horas e 21 minutos, já estamos chegando no nosso encerramento, né? O teto que foi aqui previsto é às 21 horas e 30, né, para essa transmissão. Tem uma pergunta ainda pendente aí, que é a respeito das contribuições teóricas do Lourenço Filho para o processo de universalização da educação brasileira, e eu vi no chat geral mais algumas outras perguntas, eu não consegui verificar todas elas, mas uma, feita pelo Edinaldo Rodrigues, aqui também do nosso programa de pós-graduação, do doutorado da Amazônia, acho que ela pode ser associada com esta aí, que é a questão do manifesto dos pioneiros, né, do qual Lourenço foi um dos signatários, né, e esse manifesto também é tão pouco conhecido, né, mas a pergunta é as contribuições teóricas do Lourenço Filho para a universalização da educação brasileira. Eu queria dizer que não vai dar mais da gente tratar das próximas perguntas, eu peço desculpas, né, por isso, a quem ainda continua fazendo pergunta. No começo não tinha, mas depois, à medida que você foi respondendo, à medida que a gente foi procurando aqui estimular, as perguntas já,
já são bem significativas, tanto em quantidade, especialmente na qualidade. Então, nessa sua resposta aí, da terceira questão, administre já o tempo para o nosso encerramento. Tá. Olha, eu vejo a contribuição teórica do Lourenço Filho, principalmente na área da psicologia da educação. No momento que a universidade estava dando os primeiros passos, né, aqui no nosso país, no momento que não se tinha tradição nenhuma de pesquisa, né, então o desenvolvimento dessas atividades, a discussão que o Lourenço Filho traz, né, num país que ainda era agrário, então, para mim, isso já é uma contribuição significativa do Lourenço Filho. Né? Só emendando com a questão do manifesto, do manifesto, acho que teria que demorar um pouquinho mais de tempo, mas só para para não deixar sem resposta, né? O manifesto ele foi escrito pelo Fernando de Azevedo e assinado por 26 educadores, né, incluindo o Fernando de Azevedo. E nem todos os educadores que assinaram tinham a mesma perspectiva. Então, o Fernando de Azevedo, eu vou usar uma expressão aqui, Anselmo, não sei se você concorda ou se é adequada, mas ele vai ter que fazer uma espécie de uma colcha de retalhos para poder, vamos dizer assim, fazer o leque, né, das perspectivas que estão presentes do movimento. Né? Mas, em linhas gerais, o manifesto, para mim, né, é uma carta de intenções daquilo que deveria ser a educação brasileira. É claro que existe uma série de concessões ali, né, mesmo defendendo a escola pública, laica, universal, gratuita, etc., etc., né? Existe concessão, um aceno à concessão aos grupos conservadores, né? E como eu falei, né, você tem perspectivas. Pascoal Leme é um marxista. E do lado você tem Lourenço Filho, você tem Fernando de Azevedo, você tem Anísio Teixeira. Então, eu vejo como uma carta de intenções que procura congregar diferentes concepções. E volto a dizer, né, não existe si na história, né? Mas eu acho que nem isso que foi defendido no manifesto nós conseguimos concretizar hoje, né? Nem aquilo que se propôs no manifesto nós conseguimos, né? Em função da correlação de forças, em função dos interesses privados, né, que estão presentes na educação. Mais uma vez, muito obrigado aí, Marco, não apenas pela sua exposição inicial, mas também pela serenidade, a tranquilidade e a profundidade nas suas respostas às questões que foram formuladas. E só para completar aqui as pessoas que nos acompanham, destacando os seus locais, as suas cidades, no Sudeste, Rio de Janeiro, Duque de Caxias, Casimiro de Abreu, Belfort Roxo, Areal, Nova Iguaçu, São Paulo, Bauru, Paulínia, Ferraz de Vasconcelos, Americana, Sorocaba, Atibaia, Nova Odessa, Valinhos, Votorantim, Hortolândia, Presidente Prudente, Piracaia, Jacutinga, Belo Horizonte, Macapá, aqui teve um errozinho aqui, porque Macapá é Amapá, né? Apareceu dentro do Sudeste, prosseguindo aqui, deixa eu ver que eu me perdi um pouco. Depois do Macapá, Montes Claros, Salinas, Belo Horizonte, Passos, Juiz de Fora, Poços de Caldas, Bom Jardim de Minas, Ouro Fino, Alfenas, Poços de Caldas, São Gonçalo de Sapucaí, Aracruz, Vila Pavão, Muqui e Vitória. Muitas dessas cidades a gente circulou por elas, né, Marco? Sim. Nossos tempos aí, eu quando estive aí, você é dessa região, mas eu quando estive lá fazendo a pós na Unicamp, andei por muitas dessas cidades. São Gonçalo é a terra dos meus pais. Olha só. São Gonçalo de Sapucaí. Então, aí do Centro-Oeste, Cuiabá, Cáceres, Campos Belos, Goiânia, Senador Canedo, Brasília, Samambaia e Campo Grande. E aqui da nossa região norte, a nossa cidade, Santarém,
Belém, a capital do Pará, Uruará, Óbidos, Cametá, Napu, Belterra, Monte Alegre, Rurópolis, Oriximiná, Itaituba, Juruti, Manaus, capital do Amazonas, Rio Branco, lá do Acre, Boa Vista, Vilhena, Presidente Médici, Porto Velho, Porto Nacional. Nossa, é muita gente, né, por esse paizão. Um abração para todo mundo. Todas as regiões muito bem representadas aqui, acompanhando esse nosso trabalho. Marco, você agora tem a palavra para as considerações finais. Bem, eu não vou falar muito, Anselmo, mas eu quero lhe agradecer mais uma vez. Quero expressar o carinho que eu tenho por você e pela Lília. Quando aquele perrengue, né, da minha nomeação na UNIR, eu nunca vou me esquecer disso, do auxílio que vocês me prestaram. E não é só o auxílio, também o aprendizado que eu tive, né, do ponto de vista acadêmico, né, com a curta convivência, né, mas foi muito boa, que eu tive com você na Universidade Federal de Rondônia, tá? Agradeço também, parabenizo mais uma vez ao Heraldo, né, um batalhador, né, e a vocês pelo curso. E a todos presentes, eu peço que se cuidem e ajudem a cuidar dos familiares, dos amigos, nesse momento difícil que nós estamos vivendo, né? E a gente precisa resistir, né, que isso vai passar. Mais uma vez, então, muitíssimo obrigado. A gente vai ter mais uma daquelas sessões, né, de apresentar aí. Como é que é esse nome mesmo, Denise? Ainda não fixei bem. Pode o quê? É o PED-LED, professor. PED-LED. Nossa, é tanto nome que no final desse período aqui, né, a gente vai incorporar na nossa... Daqui a pouco a gente tem que fazer um glossário. Sim. Um glossário de termos, né? Com aulas remotas e com tanta coisa que surgiu aí nesse contexto. É isso que você vai trazer? Mais um bloco aí do PED-LED? É isso? Também. Então, Marco, mais uma vez, então, muito obrigado. Obrigado ao Heraldo, à professora Lília também, pela confiança, né, de nos chamar para esse momento desafiador. Eu acho que nós todos aqui que estamos nessa sessão hoje, né, somos desbravadores, né? Sim. A gente fica sempre com aquele nervoso, né, se vai dar tudo certo, né? Verdade. Aqui nos bastidores, né, a nossa comunicação aqui circulando, né, a gente atento, e mesmo assim a gente não está livre de algum deslize, né? Só depois quando vê a gravação, né, a gente se dá conta de alguma falha, né? Mas é ao vivo, né, ao mesmo tempo em que é por esses sistemas de gravação, mas nesse momento é ao vivo, né? E estamos fazendo nosso empenho, né, a nossa dedicação, né, não é nenhum financiamento, né, não tem nenhum suporte adicional a não ser os nossos conhecimentos, a nossa dedicação a essa causa. Então, muito obrigado a todos que foram envolvidos, que se envolveram, a todos que estão participando, a todos que vão ver posteriormente, né? E eu, então, juntamente com o Marco, a gente se despede e volta aí para a equipe técnica, né? Com a Lenise, hoje tem dois Marcos aí, né? O Marco Antônio e o Marco Lamarão, lá da Federal Fluminense. Então, a gente volta para essa valiosa equipe, tem também o Lucas, né, Vasconcelos, que não está aparecendo, mas ele é fundamental aí também para a transmissão, né? Essa transmissão está ocorrendo tanto no YouTube do grupo STED-BR aqui da UFOPA, quanto no grupo do STRAEB, associado também com a Federal Fluminense, do colega Marco Lamarão, né, e a instituição também vinculada. É isso,
Me despeço, foi um momento de muitos aprendizados. Mais uma vez, Marco, muitíssimo obrigado aí pela sua... Eu que agradeço. Eu agradeço. Muito obrigado, Anselmo. Ok, Lenise, com você agora. Obrigada, professor Marco Antônio, pela excelente explanação. Ao professor Anselmo, pela mediação do nosso primeiro encontro, do nosso curso de extensão Educadores Brasileiros. E agradecemos a todos e todas pela presença. O STEDBR, o FOPA e o STRAEB LIEP agradecem a participação de todas e todos. Convidamos vocês para participarem da nossa próxima atividade, já agendada no dia 18 de agosto, na qual será discutido sobre o educador Pascoal Leme. Lembrando que ainda há tempo para se inscrever no curso, as inscrições elas poderão ser feitas até amanhã, dia 5 de agosto. Todas as informações sobre o curso e a inscrição podem ser acessadas no site do STEDBR UFOPA, que está aí na descrição do vídeo, logo abaixo da tela de vocês. Tá? Quem tiver com dificuldade na realização da inscrição, que está com dificuldade no CIGAR, é só enviar um e-mail ao STEDBR, que a equipe ela vai auxiliar na resolução do problema. Não deixem de se inscrever por isso. Tá? A equipe está disponível para ajudar vocês a sanar essas dificuldades. Não esqueçam que é até amanhã e nós ainda temos algumas vagas. Nós agradecemos também aqueles que enviaram a foto no Padlet e peço aí ao colega Amarão que coloque o novo registro do Padlet já com as novas fotos, né? Que vai rolando aí para a gente ver várias cidades, né, que foram acrescentadas. Deixa eu ver aqui, eu não consigo enxergar direitinho, mas eu vi aí que tem mais pessoas de Santarém, né? Tem pessoas do Rio de Janeiro, pessoal de Óbidos, de Toledo, do Paraná, Cabo Frio, Campos de Óbidos, né? Um campus aqui da UFOPA, aqui na cidade de Óbidos. Temos colega aí de Carpina, Pernambuco, várias outras cidades e outros colegas que foram aí participando com a gente, colocando sua foto no registro. Tá? Então, muito obrigada por quem colocou. Na próxima a gente vai ter mais e já vão preparando as fotos para ficar bem bonito na hora da projeção. Nós agradecemos a todos que participaram. A gente pede que vocês curtam aí o nosso vídeo, curtam o nosso canal, se inscrevam, participem, compartilhem e nós aguardamos vocês no próximo encontro, dia 18 de agosto. Nós desejamos aí uma boa noite e até o próximo encontro. Boa noite.